sinais indicam que esta área é segura. Boa noite, senhoras e senhores, da cidade de Nova York, do East Side ao Hudson, do Bronx até o Queens e todas as ilhas de lixo no mar, exceto State Island. Vocês não chegaram nem sequer a ser um município. Aqui é o Rick Valassi com o Adivinha Só, a rádio pirata que mais parece um monte de noias minhas. Infelizmente, não são Nova York. Agente, temos um problema sério com a rede elétrica na Times Square. Vou deixar a parada. Vem conferir. Eles só chamam de Division, a divisão. O que, na minha opinião, faz todo sentido. Eu não faço ideia se eles são gente do bem, mas... Volte sempre. Eles fizeram muita coisa quando o veneno verde surgiu. Por enquanto... Até mais ver. ...fazendo a gente suspeitar de nós mesmos. O feitiço virando contra o feiticeiro nos dividindo. Essa é a beleza de toda essa merda super secreta. A gente começa a desconfiar um do outro. Talvez o queima um bairro inteiro... Ei! Tenho tudo o que você precisa. Parece ser ótimo pra isso, América é do caralho. Tá procurando algo? Aviso, você está saindo da área segura. Pegar leve, não vai durar muito.
Ai, eu quero te pegar! Tá vendo, e ele sabe o que você tá fazendo. Nossa prioridade máxima é reconectar o transformador da Times Square antes que o distrito todo fique sem energia. Posso guiar você ao longo do processo. Eu acho. Eu espero. Cacete. Tá legal, vamos lá. Precisamos desligar a energia manualmente. Quando eu digo precisamos, quero dizer você. Não é uma tarefa muito intuitiva, mas confie em mim.
desliga o interruptor. Eu juro, é só isso. Beleza, desligamos a energia. Agora você pode mexer no transformador sem virar torrada. Lamento, Rhodes, mas preciso comandar esta missão. Antes de perdermos a conexão com as câmeras, identifiquei os corpos naquele local. São agentes da Division. Agente, suas outras missões vão esperar até descobrirmos o que aconteceu. Típica federal de merda. Tem uma delegacia aqui perto. Vou mandar o endereço. Eles devem ter imagens das câmeras do metrô. Tenha cuidado. Com todos esses tiros chamando a atenção dos Rikers, vai ter muita gente de olho em você. Eles não vão desperdiçar um alvo tão valioso assim. Inimigos adicionais detectados. Tá bom. Vou procurar aqueles agentes nas gravações. Pode continuar a recuperar a energia. Ela já te liberou? Porque não que meu trabalho seja importante. O que precisamos para religar tudo isso é uma caixa de fusíveis que funcione. Warren Gate é o nome da companhia elétrica. Eles mandaram uma equipe para fazer alguns reparos, mas a equipe nunca chegou. Ou seja, nunca existiram. Ou seja, essas peças, incluindo a caixa, ainda estão na van. Eu sei mais ou menos a localização, se você estiver disponível.
Você precisa ligar a caixa de fusíveis ao transformador. Eu te indico o ponto exato. Se tivermos sorte e tudo funcionar, a Times Square vai voltar a ficar acesa como se estivesse cheia de turistas de novo. Levantou isso direito, né? Pode dar um jeito nas costas aí e nem adianta pedir licença médica pra mim. Infelizmente, não dá pra apertar e sair correndo. Você tem que esperar um segundo pra garantir que vai tudo ligar direitinho. Lamento, é uma posição exposta. Os Rikers não são burros, vão vir atrás de você. E depois do que você fez quando entrou, eles vão caçar sua cabeça. Aviso, inimigos detectados. Estamos de volta.
A rede parece estável, as luzes estão ligadas. As luzes que não foram atingidas, pelo menos. A Times Square voltou ao normal. Muita gente vai ficar feliz com isso. A gente recuperamos imagens de câmeras, mostrando o que aconteceu com alguns dos nossos colegas na primeira onda. Agora estou mais determinada ainda. Escreve o que eu estou dizendo. Essa história não acabou. Parece que cada um só adianta seu próprio lado agora. Menos você. Chamando todas as unidades. Roubo de caminhões da Sierra na West 42. Precisamos desses remédios. Faço isso de olho fechado.
Precisamos muito desses suprimentos. Obrigada. Peguei e saí da Wright. Já não era separada pra resolver. Nem vai ser um desafio. Tá capo. Quase cumpriu nossa missão. Gente, eu vejo o que fizemos aqui e digo, nós estamos vivos, sobrevivemos, prosseguimos e perseveramos. Ah, eu tenho uma coisa aqui para você. Veja aí se vale a pena.
uma boa alma. O melhor preço, a melhor parada. Vem conferir. Agente, você fez o que pedimos. E quando avaliamos alguém, prestamos atenção nas ações e não nas palavras. Desse modo, posso dizer que suas ações tiveram consequências, boas ou ruins. Não sou eu quem vou dizer. Mas valeu pela ajuda. Alguma coisa te chamou a atenção? O melhor preço, a melhor parada. Vem conferir. Se gostar de alguma coisa, me chama. Se eu não tenho, você não precisa. Beleza, beleza. Chamando todos os carros, chamando todos os carros. Você tá com Adivinha Só, o programa da Rádio Pirata especialmente pra paranoicos com insônia. Um malandro reconhece o outro, não é mesmo? Vou te contar uma parada bizarra, Nova York. Eu sei o que você tá pensando. Bizarro. Vem ver o que você tá perdendo. Você normalmente é um cara tão otimista. Eu sei, é difícil de acreditar, mas alguns de vocês sabem o que eu tô falando. A Zona Cega. Zona Cega. Isso me lembra aqueles...
que não importa para onde a gente vá. James. Os sinais indicam um eco nas proximidades. Quando tava na Rikers, uma das piranhas pegou essa caneta. Enfiou bem no meio da minha nuca. Então eu peguei a caneta e devolvi pra ela. Precisava ver, passou direto pelo olho dela e furou a bochecha. A boca dela ficou cheia de tinta. Mas isso não foi suficiente. Então eu abri a garganta da merdinha. E depois terminei de cortar ela. Bom, foi isso. E daí, ó? Eu não dou segunda chance. Não! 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 Você precisa rever as suas prioridades.
você sempre acha alguma coisa quando menos espera. Veja o anúncio da varíola, a Nasdaq caiu 300 pontos e continua a ladeira abaixo. O dinheiro inteligente está esperando a NIC quebrar. Olha, de qualquer forma, nós vendemos descoberto. Pois, você acha que é o fim do mundo? Falei pra não sair do acampamento. Eu não aguentava mais. Nessa dá. Obrigado.
cabeça! Aviso a todas as unidades. Rikers estão intocados no parque perto da West 52. Tomem cuidado. Entrando em uma área segura. Separados do resto. Agora, eu não sei se querem que alguém saiba o que está acontecendo lá dentro. Então, por cima do muro, eu consegui ver muitos corpos. Pouca gente viva. Parecia um deserto olhando de fora. Mas tinha corpos em todo lugar. Nas ruas, nas entradas dos prédios. Sinais de luta, buracos de bala, manchas de explosivos, janelas e portas queimadas. Eu acho que depois que as autoridades saíram, os infectados tentaram... sei lá. Com certeza estavam desesperados. Agora tá tudo... calmo. Não é pacífico, longe disso. Parece uma cidade fantasma, mas não tá vazia. Assombrada. Parece um lugar morto. E é isso que me deixa puto. E também morrendo de medo. Nova York. O que aconteceu com a gente?